Olá pessoal, tudo bem com vocês? Conosco está tudo bem, graças a Deus. Estamos aqui no sítio Taquara de Altinho mais uma vez, aqui no terreno, na câmera é Eliane. Olá pessoal! Então pessoal, já vou pedindo aí, ó, se inscreve e deixa aquele like, minha gente, não gasta nada, tá certo? Nem para se inscrever, o like também é de graça, ó, aperta lá. E também deixa um comentário e se puder, compartilha com os amigos e vem-te embora fazer parte da família Riqueza do Interior. Então pessoal, a atividade de hoje, ó, aqui vai ser nossa fogueira. Então, ó, essa terra, ela tem grande serventia aqui para nós, porque ela substitui a areia barrienta, pessoal. A gente mistura o cimento, a areia grossa e essa abençoada aqui e fica uma massa na moda, principalmente para fazer aquelas bases ali, ó. E também até Evandro utilizou ali no, se eu não me engano, no banheiro, né, Leandro? Foi. Na construção do banheiro. E da fossa também, né? Isso, sim, bem lembrado. Aí o que é que acontece? Eu não posso desfazer dessa terra, ou seja, colocar uma rampa, que a gente colocou ali, não pode, porque a gente vai utilizar ela no futuro, dando continuidade à nossa cerca, né, isso, Eliane? Se Deus quiser. Mas para deixar esse espaço aqui, a gente tem que retirar essa pedra, ó. Essa pedra aqui, o sinal está solto. Ela tá solta, né? E vai deixar ali bem afastadinho a terra e fazer a fogueira, tá certo, minha gente? É Então, isso aí. ó, acompanha o vídeo aí, minha gente, e depois a gente volta mostrando para vocês o resultado aqui, tá certo? Pode. E tem surpresa aí, minha gente. Para o São João, né, Eliane? Ah, tem muita Vem surpresa acender aí, a viu? fogueira. A gente vai estar bem à vontade, a Emily vai estar de férias. Se Deus quiser. Né? E a gente não vai estar tanto preocupado com essa questão aí, porque Emily no colégio a gente se preocupa, a gente tem que chegar no horário. Verdade. Vocês entendem aí, minha gente? Força! Essa aqui. E cada vez mais as plantas bonitas, né, Leandro? Ah, cada vez mais. Principalmente a roça. Esses dias que a gente não veio, já viu uma diferença grande, viu? Foi. E tem aqui também eu fiquei impressionada com o girimum. Meu amigo, rapaz, tá se dando bem, viu? Eu fiquei impressionada com o girimum. Ó, Fazia dias que eu não tinha vindo, né? Olha é que verdade. bênção. Rapaz, olha pra aí, pessoal. Camarada tá se dando bem aqui, viu? Não é muito meu gosto não, mas tem que respeitar a patroa. A patroa manda, minha gente, e a gente obedece. Uma bênção. Pé de coco tá na moda, viu? Se deu bem aqui, graças a Deus, pessoal. E esse pé de coco, como a gente já falou, né, Daniel? Serve para remédio. Isso. Assim, também a gente tá com, assim, tem o pé de mamão, que o pessoal já tem Também. comentado bastante. Só que a gente tá com, assim, com uma pena retada, como a gente fala aqui no nosso popular, de tirar ele, minha gente. Porque, ó, como tá bonito. Agora, segundo informações, não tem muita serventia não. Não dá frutos. Já não. E aqui tá o coentro, ó. E olha, pessoal, eu pedi para Daniel levar coentro para mim. Ele arrancou o coentro assim. Com a terra e tudo. Não, assim, Daniel, vê. Aí, ó. Vivendo e aprendendo. Tá vendo? Tem que plantar mais, né, Lino? Temos. E tem a semente aí. Plantar porque não pode faltar. E esses aqui já estão bem bons, olha aí, ó. Uhum. É, Viu? muito bacana. É isso aí, agora eu vou voltar para ali, minha gente. Vai lá. Voltar para minha atividade que tem muita coisa pela frente, viu? Bastante. É. Ó, o mato tá cobrindo aqui nesse tempo, fica difícil manter tudo limpinho, mas a gente vai tentando. Então, pessoal, vou para ali, vou para minha atividade, puxando aquela terra e depois a gente volta com vocês aí, tá certo?
Diretamente do sítio Taquara de Altinho. Um forte abraço a todo mundo aí. Eita, pessoal. Início. Tá dando certo, né? Tá dando certo. Olha como ficou organizadinho aqui. Ali. Graças a Deus. A luta foi grande, minha gente. Pra afastar essa terra. Deixar tudo assim. Deixar tudo alinhadozinho. Deixar tudo organizado. Eu creio que não vai dar tempo você deixar ela montada certinha hoje, né, Daniel? É, hoje não. Até porque tem uma lenha ali, minha gente. Eu dei uma olhada e ainda tá um pouco verde. Aí tem como a gente conseguir melhor. Mais sequinha, né? Isso. E o procedimento aqui é isso. Essa é a machada. Ó, a molezinha. Renovando os calos. Verdade. Segura. Aí. Ó. Até porque questão também de tempo, né, Leandro? Verdade. Como eu falei no início, senão a gente vai passar em branco. Com certeza. Porque é muito corrida, minha gente. A nossa rotina é corrida, mas graças a Demais. Deus. Mas é bom, é prazeroso, né, Daniel? Com certeza. Mais um ali, ó. Uhum. Tem dois aqui. 2. É. Olha aí. A madeira que foi tirada da cerca, né? Foi. As estacas antigas. Isso. Essa não, essa Você já estava indo, foi? foi. A vida na roça é assim, minha gente. E o segredo é esse também, ó. É. Muito bem. E vai malando, ó. Eu deixei esses caibros por debaixo, porque caso quando chover, A água passa por baixo e não molha a não madeira. atrapalha. Coloca uma lona, né? É. Em cima. Mas como ainda tem muitos dias, É, não tem problema que molhe não. verdade. Mais um. E sempre lembro dele, Zé Inácio. Seu Zé Inácio lá de Santo André, São Paulo. Isso. Forte José abraço. Inácio, Guíria, né? É. Quem sabe quando ele vier a gente não faz uma fogueira aqui. Eita, né? coisa O boa. Guíria. Tem também a Margarida Maurícia. Só não sei a Verdade. região dela lá. Esqueci Tem agora. o João lá de Tiradentes. O Hélio Menezes, lá de Altinho. Verdade. Já conheceu aqui o Hélio Menezes. O Hélio Menezes passou aqui quando a gente estava cavando para fazer a fossa. O buraco da fossa. Eita, foi. É, passou ele, passou o amigo Valdemir Couto, Sérgio. Né? A gente foi até para confraternização lá no Bola. E a gente passou, eles passaram aqui. Essa é a fogueira mais antecipada que eu já vi na minha vida, minha gente. Essa foi, viu? Foi não, tá porque- sendo, né? Eu estou devendo algumas visitas. Eu não sei nem se esse mês vai ser possível fazer. E eu acho que o fogo já pegou, Daniel, ali. Já? Já. Então vamos tirar milho. Vamos. Olha, pessoal, por enquanto Vai ficar assim. vai ficar assim, tá certo? A gente tem outras ali, como eu falei, a exemplo daquela dali, Eliane. A gente tirou da cabana, mas mais questão que a gente depois vai ver se tem como aproveitar, certo? Ó, isso aqui vai para o fogo, ó. Ó. Aí a gente não vai desperdiçar essa linha aqui, ó. Tá certo, minha gente?
Então, ó, ela já vai ali para o meio. Ó. Eita, coisa boa, mas vai dar certinho, minha gente, para o que eu quero aqui, ó. Na moda, viu? Agora, ó, as espigas de milho. E o fogo tá ali, minha gente, tá todo vapor. Eu fiz ele aqui do lado, Hã? porque esse outro aqui, como eu vou colocar pouquinho carvão, Uhum, se fizer o outro, aí o saco de carvão vai ficar todo. verdade. Eu esqueci ali, ó, nessa areia aqui, ó. Essa é areia grossa. Era pra ter usado no chapisco dali, ó. Aqui de dentro. Isso. Ó, minha gente, como ficou aqui, ó. Chapisco na moda, viu? Eita, que maravilha. Que pena que tá... Espiga sendo quebrada Ó, a hoje. proprietária vai trabalhar agora, viu, minha gente? Eita, ó. É Olha, prazeroso, né, é Eliane? bom demais. Opa! Tudo bom? Tudo certo. Se quiser participar da palestra, venha-se embora, viu? Tá certo, é um prazer. Ó. Ave Maria, já tem um abençoado ali. O girimum já tá grande, rapaz. Valeu. É verdade. Deu certo. É a esposa do nosso amigo João, pessoal. Tá ali e já vem dando aquela cornetada sobre o girimum. Ó. Já tava passando, Já? já. É, Tá vendo? verdade. Mas vamos ver essa outra. Uhum. E o pé de quiabo ficou bonito, viu? Foi. Coloquei óleo diesel. Ó, minha gente, esse aqui vai pra fogueira também, ó. Todas essas madeiras que tiverem Isso, aqui, ó. já vai pra... Verdade. E essa outra? Olha que riqueza. Eita, José da Porteiras. Olha a dona do milho aqui, ó. É, José, que negócio Sendo é a esse, primeira. né? Um abraço pra Dona Lúcia, né? Esposa Dona do José, Lúcia, um pra forte José, abraço. É verdade. Pra Zaya, né? Isso, Tá Zaya. bom. Zaya tá sempre dando uma força a nós. Olha, Zaya, a próxima que eu for quebrar aqui, tu vem pra gente comer, viu? É verdade. É isso aí, minha gente. Então eu vou ali colocar essa madeira, essa outra aqui no fogo. Coloquei aquela como vocês viram. Tudo é aproveitado. Tudo é proveitoso, como diz o Matuta aqui, ó. Depois eu vou colocar um arame. Meu pai sempre faz isso. Hoje não, que eles não fazem mais fogueira, meus pais. Mas antigamente, quando a gente estava aqui no sítio, residindo, sítio Serrarias, forte abraço a todo mundo de lá. A gente fazia sempre a fogueira. Todos os anos, meu pai fazia. Saudade, minha gente, saudade de morar no sítio, viu? A gente vem aqui para isso, para matar a saudade. Essas palhas já pra fazer uma pamonha. Dá? Para fazer pamonha? Olha, que alegria. Minha amiga Creide, lá de Caruaru também, né? Isso, Cleide dos Anjos, né? É, dona dos anjos. Forte abraço a Creide. Cheiro, Cleide. É. Esse é o maior prazer do agricultor, minha gente. É plantar e colher, viu? Verdade. Isso aqui é gratificante. E também quero mandar um recado lá pra mãe, né? Pra o Bar do Bola. Sim. Mãe, esse ano eu quero pé de moleque. E a gente vai. E a gente vai. Olha, o único convite que eu vou, mas vou meio atravessado, é para trabalhar, minha gente. Mas vou. Agora para comer, forrar o bucho, é com a gente mesmo. É com a gente Embora eu ainda deva um dia lá aos meus Ô, cunhados. Mas é a correria, Jó. Tá vendo, né, Entenda Jó? aí, meu amigo. Nas férias eu vou lá, viu? Pagar essa diária que eu devo a tu. Que eu sei que tá sempre às ordens, minha gente, para nos ajudar. Verdade. Ó, esse material daqui da cabana, foi tudo eles que me ajudaram. O Armando trouxe no carro. Enfim, a fossa foi feita aqui pelo Vando. E Armando e Jó também. Enfim, todo mundo ajuda a gente, pessoal. Todo mundo, viu? A gente aqui sozinho não chega a lugar nenhum. E é como eu falei, né, Eliana? A gente está disposto a não só o Bar do Bola, mas todos aí os
os pontos turísticos. Verdade. Pode contar com Riqueza do Interior. Precisar é só chamar o Riqueza. É, a gente precisa daquele convite, né? Aquele convite especial. Ó quem chegou aqui, ó. Rapaz, esse camarada é suspeito de ter comido minha salame. Mas o José Ei. falou que foi você que comeu o salame, viu? Foi você? Não, fui eu não. Ei, foi você, rapaz, que comeu meu salame, foi? Agora interessante, levou o salame, deixou o pão. Ele não é besta não, viu, minha Vai gente? comer logo Ó. o pão primeiro, né? Agora o José, rapaz, riu o dia todinho de mim porque foi engraçado. Eu coloquei o pão ali, minha gente, em cima da mesa, junto com a salame. Quando eu fui olhar, só tava o pão. E esse camarada aqui, ó, tava deitadinho, rapaz, de barriga cheia. Ei! Minha bolsa deixou, né? Deixou nada. É isso aí, minha gente. Proteja aí os animais, tá certo? Preservem a natureza e protejam os animais, que a gente precisa deles. Vou levar milho pra Emily. Muito bem, e aqui já tá assim, ó. Já tá assim. Esfogueou, foi isso de cá. Esse aqui? Esfogueou. Esse aqui esfogueou. Tem Mas escrito aí a exemplo aí de Luiz Pedro Azevedo que não deixa passar não, viu? Deixa não. Olha o Luiz Pedro Azevedo. Luiz Pedro Azevedo, lá de São Mateus, São Paulo. Ele José sempre... Ivo, né? José Ivo é conterrâneo nosso. É um prazer muito grande. Ô, Luiz Pedro Azevedo. Eu deixei ultimamente de tomar aqueles banhos. Foi ele que falou, não foi ele que Foi. comprou de você. Cadê E os também banhos? o vinho, tá faltando o vinho, rapaz. Tô com saudade do vinho quentinho. Da terra do couro e do aço, cachoeirinho, vinho quentinho. Em breve ele vai Em breve eu mato um pouco da saudade, que eu sou natural de lá. Eu saí de Cachoeirinho com 9 anos de idade. E para matar a saudade da minha terra natal, eu gosto de tomar o vinho quentinho. Ó, segundo o meu amigo Antônio Pedreiro, disse que é bom quebrar isso aqui, ó. Meu vizinho de terreno. Ó, ele disse que é importante que a gente quebre os pendões. Aqui, ó. Agora significa o quê? Tu sabe? Rapaz, eu acho que é para vingar mais um milho. É. Não é superstição não, é verdadeiro mesmo. Verdadeiro, né? É. Ó. Rapaz, o roçado foi bom, né, Liane? Foi uma maravilha. Vai levar para casa esse daí? Vou. Pra Emily. Pra Emily. Emily adora milho assado. É. Minha mãe também querendo comparecer, meu pai. Verdade. Ele plantou lá também, pessoal. Eu creio que em breve eu vou mostrar para vocês lá como tá a planta do meu pai. E seu José Mariano Tá bonita. tá bonita, tá um 10. Pessoal, essa tarde a gente tirou para vir dar uma organizada aqui na cabana. A gente deixou uma bagunça arretada. Depois que fizemos ali o chapisco do banheiro. Ó, Foi. que maravilha, ó. Beleza. A agricultura vale a pena, minha gente. Agora a questão é plantar, prazeroso, viu? né, Daniel? É muito bom. Maravilha. E as espigas já estão queimando. E não tem dinheiro que pague. Hoje só vai faltar o café, né, Eliane? Só o café. A gente Tem, toma né? água. Mas não vai dar tempo de fazer. Verdade. Tem outras ali. Onde você quebrou alguns, tem outros, né? Ficou, mas ainda não tá bom não. É. Não vai quebrar não. Na próxima, se Deus quiser. Verdade. Então, pessoal, daqui a pouco a gente volta com vocês. Ó, que riqueza, minha gente. Isso na feira vale dinheiro, viu? Vale. Só falta Mas só os essa velhinhos parte. aqui vai saborear de graça mesmo. Tem força? Tenho. Hum. Sou da roça. Bom. Bem docinho. Tá? Olha o sol. Maravilha. Que imagem linda, pessoal. Por trás da serra ali, ó. O sol forte. Mas também ultimamente tá chovendo bastante, né, Leandro? Tá, graças a Deus. Muita chuva. Verdade. O inverno, realmente, o inverno tá rico, né, Daniel? Tá. Agora eu conversei com alguns amigos daquela região brejeira. Eles disseram que tá muito abaixo as chuvas. As chuvas, né? E naquela região seca, né? A questão agreste. Comida tem muito para o gado. Agora a água Ei, precisa juntar mais. Mas Deus sabe de todas as coisas e no momento certo vem chuva. vem chuva. Olha,
Que benção. Dá para presentear as pessoas, os amigos ainda. Com as próximas que vier. Essas não? Essas não, essas aqui a gente vai comer à noite hoje. Se Deus quiser. Deus quiser. Já tirei coentro, o milho e a macaxeira. É. E vamos embora. E vamos embora. Ó. Deixa o milho queimar não, ó. Uhum. Porque eu já deixei esfoguear, não foi? Vamos terminar o trabalho. Vamos. Pessoal, a gente vai terminar esse trabalho, tá certo? Espero que vocês gostem. Simples. Depois a gente mostra o resultado final da nossa fogueira de São João, que já Isso. está ali. Já dei início, afastei toda a terra, como vocês viram aí no início do vídeo. E já dei início, né? Agora é chegar mais lenha e a gente deixa naquele jeito, bem Verdade. organizadinha. Eu creio que ainda essa semana você deixa ela pronta, É. né? Então, pessoal, através dessas imagens aqui, ó, no milharal, a gente vai finalizando esse trabalho, tá certo? Fiquem todos com Deus e até a próxima oportunidade. Valeu, minha gente!